Pior, perdi minha máscara hoje, cara, de manhã. Caralho, justa a máscara minha que tá escrito o nome do canal, essas coisas. Tem que fazer outro. Você faz uns vídeos aí pelo... Mano, hã? Você faz uns vídeos aí pelo... Ah, tem que fazer aqui, não tem dinheiro pra comprar aquelas... GoPro? É. Aí o que eu fiz? Cara. Eu peguei o... Sabe esse suporte celular aqui, é uma bolinha? Aí eu cortei, passei uns arame, coloquei ele aqui dentro do Durepox, colei com a fita dupla face e seguro aqui, ó. Aí coloquei essa lente aqui pra dar uma mini... ampliadinha. Vai fazer o duro que essa carniça aqui era da minha filha, né? E no iCloud dela ela não sabe a senha, tem um monte de coisa lá e come a memória. Aí eu faço um vídeo daqui em casa, chego em casa já tem que descarregar no computador. Não perde. Se eu chegar e precisar fazer outro e der pra fazer, perdi o vídeo, aí não dá pra fazer. Aí fudeu. Ah, cara, antes eu fazia humor, né? Fazia uns quadrinhos de humor lá no estúdio lá que eu tinha em casa, um pano verde, pá. Aí ficou, fiquei meio sem tempo, falei, bom, eu ando de moto toda hora, né, meu? Vou meter uma câmera aí. Mas você faz na rádio do SEAC, não faz? Eu trabalho na rádio do SEAC, é. Ah, é. Como que é o canal seu? Doutor Gori, com Y. Com Y. E no YouTube? Hã? E no YouTube? É, no YouTube. No YouTube. É Doutor? Gori. G-O-R-Y. Até antes não aparecia mais nada, era só eu que aparecia, deixa eu ver. É isso daí mesmo? Não, eu digo a hora que você já clicou pra vir o resultado, não? É o próprio. Esse? Esse daí. Esse mesmo, oh, ganhei um, tem dois inscritos aqui já, filho. 2.460 inscritos? É, 2.460. É, aí marca 60, no meu estúdio lá ele marca mais afinizado. Deve estar com 2.470 agora, com essa inscrição sua aí. Que aí ele só aproxima. Se você passou tipo de... você tá no 58, ele já joga pra 60. Aí a hora que você chegar no... Não, eu acho que deve estar dentro dos 60 ainda. A hora que você aproxima do 70, ele já marca 70. Então vai assim. Da hora, eu vou me inscrevendo sobre lá. Doutor. Aí você vai conversando no vídeo, vai falar? Aí eu vou falando umas besteiras, hein. Aí outro dia, porque a hora que tá no sinal, né, que eu falo assim, no verde, nós vai. Aí toda vez que tá no sinal, eu falo no verde, vai. Outro cara comentou outro dia aí, falou, ó, tem um cara que fala, tá piscando, tá gravando. Aí eu fui ver lá, é tiozão, parece, né? Não sei. É um tiozão, um velhão que tem um motovlog, acho que ele é de São Paulo. Aí ele fala, né, porque ele usa essas camerinhas, fala, tá piscando, tá gravando. O meu não, o meu é no verde, nós vai. No verde, nós vai, filhote! Ai, caramba. Bom, gente, obrigado, hein, cara. Boas festas pra vocês aí, boa virada. E com certeza vocês ganharam mais um cliente, que vocês trabalham bem pra caramba. Obrigado mesmo. Eu vou indicar vocês, pode deixar nos meus vídeos. Beleza. Eu marquei, ó, hoje a hora que eu saí de casa, eu pus pra gravar. Eu vim gravando falando do problema. A hora que ia chegar aqui, eu ia gravar do jeito que tava, aí depois que eu ia se buscar. Só que a hora que eu cheguei aqui, tava apagada a tela do celular. Não gravou. Aí o que eu queria fazer? Vim buscar, mostrar o negócio, a hora que eu deixasse aqui fazer um vídeo aqui. Depois levar, mas como eu não filmei o problema, eu falei, ah, aí não dá. Não, pode? Ah, qualquer hora eu vou vir aqui então. Vocês trabalham de sábado, né? Então sábado eu não trampo ali, eu vou vir um sábado de manhã aí. Os caras falam, ó, agora eu vou lá na oficina, quem precisar de oficina, vamos lá, eu vou mostrar pra vocês onde é. Aí eu venho aí, nós bate um papo, depois nós fazemos um vídeo. Beleza. Aí. Falou, gente. Na oficina, porque a Ana Molisa resolveu dar problema para o Gori. Eu não sei se vocês ouviram, né? O nosso bate-papo tá filmando o céu, tá certo, querido? Aí nós. Aí. Eu ia fazer um vídeo hoje cedo. Ia mostrar pra vocês o problema aqui, né? Um problema na roda. O embuchamento, a parte interna do cubo foi pro pau. Estragou, já era. Estragou a parte interna, aí teve que trocar o cubo. E já trocou também a raiação. Trocou a raiação da Ana Molisa. Mas agora nós estamos beleza. Agora. E ontem eu corri perigo, hein? Porque eu fui pro serviço e a Duke tava meio descascada. Eu dei uma andadinha boa. Mas aí não aconteceu nada não. Graças a Deus eu consegui chegar são e salvo lá na Vila Vicentina. E consegui ir embora e vir hoje de manhã e deixar ela lá na oficina e os caras arrumar pra mim.
Trezentão ficou essa brincadeira. R$300. Mas tudo bem, graças a Deus. Estamos com saúde para trabalhar e pagar o negócio e não vai dar nada não. A gente vai conseguir pagar tudo isso daí, tá certo? E não estamos a pé e vamos continuar com o vídeo. A Paty tá ali. O que a Paty tá fazendo? Oi, Paty! A Paty tá ali, a mulher do Leandro Ferreira Bonecos. É, a Paty. Vou deixar a moto assim hoje, ó. Vou deixar ela aqui, ó, porque eu quero mostrar pra vocês. Vou pôr no cavalete. E vou mostrar pra vocês a roda. A roda nova. Tá vendo aí, ó? Teve que trocar o cubo da roda. Teve que trocar tudo. Teve que trocar o freio. Teve que trocar um monte de coisa. Mas agora ela tá beleza. Tá vendo? Raio cromadíssimo. Raios cromados, queridos. É isso aí. Aí depois nós vamos fazer isso nessa roda aqui. Mas no mais, é isso aí. Problema arrumado, tudo resolvido. Vamos que vamos. Ok? Ok? Ok?